Vamos na contagem regressiva. Atenção, produção técnica, é com vocês. A magia está no ar, vejo fogo na arena, o cavalo vacilar, isso é coisa de cinema. Atenção, senhoras, atenção, senhores, que maravilha ter vocês aqui. Eu não toco fogueira maior, esse tum-tum da cidade, esperamos caipira. Finalmente, eu descobri que a única razão para estar vivo é curtir a vida e poder sentir essa emoção com vocês aqui e agora. A felicidade existe em quem sabe desfrutar de cada momento da vida. Vivam o agora, vivam o hoje, porque o amanhã é uma promessa. Vocês estão preparados? Eu não ouvi. Vocês estão preparados para a queima da maior fogueira do Brasil? Então contem comigo. Alô, galera de Caldeirão. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Noite maravilhosa. Meus amigos, valeu, olha, apenas começando, muitas atrações ainda, e a pouquinho tem show de Jaderson e Bruno Barreto, tem Hora Nacional. Vamos curtir a festa, pessoal. Vamos curtir.
Está aí a nossa grande fogueira sendo queimada e durante a nossa festa ela vai queimando lentamente. Com certeza nós vamos poder dançar muito, pular, beber, festejar, nos elevar ao calor desta fogueira. Nós convidamos agora as autoridades presentes para se dirigirem ao camarote das autoridades, onde poderão continuar festejando, né? E saboreando as comidas típicas também. Convidamos então as autoridades que se dirijam ao camarote que está reservado e preparado para todos vocês. O show de fogos, foi maravilhoso também.